You answered the call and obeyed God's command. He sent you here, we know you're in his hand. Your message from the word touches our very soul. We've seen your faithfulness and we want you to know. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you made for Jesus Christ. You pray for God leads them to the cross. Olá, pastores Gui, Igor, Rainer, Fred. Muito obrigado pela vida de vocês. Sou muito grato a Deus desde o tempo que eu tenho esperança. O quanto tenho aprendido com vocês. Valeu demais, grande abraço. Guilherme, Igor e Rainer, eu agradeço a Deus mesmo pelo privilégio de estar nessa cidade, nessa comunidade e de ser pastoreado por vocês. E obrigado por cada instrução, pela paciência mesmo de vocês, pela hospitalidade, por cada carona que se transforma em conversa pastoral, no carro. E que Deus continue abençoando vocês, suas famílias, e que Deus seja sempre presente da minha vida. Amados pastores, eu te agradeço e parabenizamos por esse dia do pastor, por nos instruir na fé evangélica, por nos assumir no caminho do Senhor. Agradecemos pela vida de todos vocês. Obrigado, queridos pastores. Olá, queridos pastores, nós somos muito gratos a Deus pela vida de vocês, pelo perfil tão diferente e que acrescenta tanto hoje no ministério, que é muito para a nossa igreja, o cuidado de Deus, nós precisamos de um nome de Deus, pela forma de falar de cada um. Sim, somos gratos a Deus, justificados a vida de vocês, o ministério de vocês, se colocaram no chamado de Deus, essas pregações, as brincadeiras também, os nossos momentos de comunhão e essa intimidade também de as famílias, com as famílias. Isso é bem edificante, nós somos gratos de termos pessoas que nós podemos admirar, bons exemplos de cristãos, podemos imitar, né, assim como Paulo falava para a igreja, imitar ele na medida que ele imitava Cristo. Nós podemos ter também irmãos, pastores que imitam, buscam imitar a Cristo, e nós temos também essa admiração. Obrigado. Queridos pastores, eu agradeço a Deus pela vida de vocês, sem falar o nome, mas vocês sabem, são todos vocês. Vocês são importantes nas nossas vidas e nós sabemos que Deus os separou para cuidar de nós, mas também nós cuidaremos de vocês. Senhor, nos abençoe, muito obrigado. Ainda, Igor e Guilherme, quero agradecer ao Senhor pelo vocês e agradecer também a vocês por se colocarem nessa caminhada de pastorear a gente, de cuidar da paróquia, de cuidar de gente difícil, de ensinar. Algumas coisas são muito marcantes em vocês para mim. A humildade de passar o conhecimento. E às vezes até de negligenciar e além da mentira que a gente está contando, o que a gente é, recolher a gente no amor, para que a gente possa viver de fato aquilo que Jesus ensinou. Mãos e mãos, meu amor. Obrigada, Senhor. Muitas coisas mudaram, principalmente essa capacidade de ver a realidade de Deus. Muito obrigada por fazer com vocês, por vocês serem maridos, amas, esposos de vocês e os filhos também. Que também tenham uma resposta, né? Que também
mulheres também, meninas, Rô, Alê, Juju, muito obrigada por ter vindo ao nosso convidado. Te amo profundamente, meu, o Lucas, o nossos pastores, a Ender, Guilherme, Igor, Fredinho, nós queremos agradecer a Deus pela vida de vocês, queremos dar graças por esse propósito, esse chamado que vocês aceitaram em Cristo Jesus, e hoje nós temos a honra de estarmos submetidos ao pastoreamento de vocês. Muito obrigado por esse período, muito obrigado por esses anos que estão por vir, Deus os abençoe e mais uma vez damos graças a Deus. Bom dia, senhores. Então, vamos ver se eu consigo falar até o final dela. Queria agradecer pela presença de vocês aqui na igreja, uma bênção para vocês. Alguns me acompanham desde os 10 anos de idade, como o Guilherme, outros são mais recentes, mas o carinho por vocês é um mesmo. Deus abençoe a vida de vocês, que vocês continuem nos abençoando, que sejam recíprocos nisso e que a gente possa crescer muito nisso. Meus queridos, foi com vocês que eu aprendi que arte e cultura faz parte da missão integral de um cristão e isso foi muito libertador para mim. Então, muito obrigada por vocês serem pastores e não popstar, por serem discipuladores e não manipuladores. Feliz parabéns! Bom, é ser pastoreado por seres humanos, pessoas de verdade, mas alcançadas por Cristo. Queridos pastores, Gui, Igor, Ainda, Fred, mais uma vez, muito obrigada por amar, muito obrigada por serem amadas. E a gente sabe que na caminhada cristã é melhor ser mais que um, né? Nós todos somos mais forte no Senhor, mais forte para carregar os fardos uns dos outros. E muito obrigada a vida de vocês. Grande beijo. Queridos pastores, eu queria deixar aqui a nossa gratidão pelo que vocês têm representado nos nossos filhos, o exemplo, o cuidado, o carinho, a dedicação para a palavra, essa vontade de fazer pastores queridos, nós queremos dar os parabéns para vocês nesse dia. Nossa alma é grata a Deus, nosso coração cheio de alegria por contar com pessoas como vocês para nos guiar a caminhada, não só com os ensinos, mas também com o exemplo. Deus abençoe muito. Nós amamos vocês. Queridos pastores, somos gratos a Deus pela vida de vocês e é um privilégio tê-los pastoreando esse rebanho. E nesse dia desejo toda a bênção de Deus sobre a vida de vocês, para que possam continuar nesse ministério maravilhoso. Meus queridos pastores da Igreja Esperança, eu fui aqui solicitado para fazer o vídeo aqui e eu acho que vocês dão uma mensagem para vocês, né? Só tenho a agradecer, agradecer a dedicação, agradecer a disponibilidade de vocês. Eu sei que a gente está aqui com um apoio, né? Mas a gente sabe que o pesado mesmo, né? O grosso, né? Está aí com vocês aí, na frente do trem. Nós estamos aí naqueles vagões que vêm lá atrás, estamos seguindo a locomotiva aí, que são vocês três. Então, assim, obrigado pelo bem, obrigado pela dedicação de vocês. E a gente tem visto que a seriedade de vocês, vários, né? Igor, Guilherme, Ainda tem feito frutos, tem gerado frutos, a igreja está crescendo, as pessoas estão chegando de forma voluntária, de forma assim, natural, um crescimento orgânico. Então isso é muito legal, a equipe que a gente montou também, de pessoas voluntárias que têm ajudado nos trabalhos, né? Eu tenho feito uma parte, digamos, menos envolvida, inclusive em função da minha empresa, que hoje demanda muito, recentemente os problemas com a minha mãe lá de saúde, etc.
mas a gente está muito feliz de poder contribuir. Sinto-me muito feliz de poder contribuir com essa obra, sabe? Eu acho que temos muito para crescer ainda, né? Nosso limite aqui é previsível. Daqui a pouco nós vamos ter que procurar outro lugar. Então, parabéns pelo trabalho de vocês, pela dedicação, pelas horas e horas de estudo para preparar a mensagem e pela história de vida de cada um. Né? O cristão que cada um é, cada um tem buscado na fé cristã cada vez mais profundamente. Então, eu vejo assim que são pessoas que eu acho que tem um diferencial que é o seguinte: passaram por experiências e situações na vida que levaram a vir hoje uma bagagem, uma maturidade que eu acho que é algo que realmente me chama atenção. E motiva, né, a contribuir com o ministério. Deus abençoe vocês. Um abração, meu Beto de Igreja. Valeu. Your tears, here's the burdens you bear. The Lord's by your side, blesses all that you do. Through the good and bad times, He'll see you through. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the all